Bom dia, família linda! Tudo bom com vocês? Como que vocês estão, gente? Passando aqui para desejar um ótimo dia para cada um de vocês. Uma ótima sexta-feira. Uma sexta-feira muito abençoada, muito linda, muito iluminada por Deus. Que vocês venham ter um ótimo final de semana. E agora vem, gente. Deu tudo certo na nossa viagem, família. Tô recebendo bastante pergunta, mas ontem eu postei ali um textinho falando que a gente chegou bem. Só que eu até ia aparecer ontem, gente, mas eu tava tão cansada, cansada, mas no nível, vocês não estão entendendo. Eu fui descansar, gente, sério. Aí a gente levantou cedinho, eu vim aqui dar notícia pra vocês, tá tudo bem nessa viagem, sério. Eu acho que nunca aconteceu da nossa viagem dar tão certo. As crianças se comportaram. Gente, a viagem foi uma bênção. Uma bênção. Não sei se foi, sei lá, o conforto do carro, não sei, gente, o que pode ter sido, mas Deus é maravilhoso, foi Deus. E foi muito gostosa a viagem, graças a Deus. E aí eu vou postar um vídeo pra vocês, aonde a gente contou, onde a gente veio, o que a gente tá fazendo, pra onde a gente vai, porque esse aqui é só nosso primeiro destino. Gente, prestem atenção, vocês estão vendo essa chuva? Mas tá caindo uma chuva aqui que vocês não estão entendendo. Eu acho que a gente trouxe a chuva lá de Santa Catarina, entendeu? Porque parece que onde a gente vai passando, a gente vai deixando a chuva. Não é possível, gente. Não é possível. Aí vem a pergunta, Pri, como que tá o tempo na tua cidade, mulher? Porque precisa estar calor. Eu preciso do calor aí. Já pensou se leva a chuva pra tua cidade, Pri? Me conta, como que tá o tempo aí, mulher? Pelo amor de Deus. E, gente, olha o spoiler do próximo vídeo. Olha o nome da loja. Olha isso, R$ 1, ó. Ó a sacola, todo mundo cheio de sacola. Quem quer ver esse vídeo, hein? Tô aqui na frente da loja, gente, bem no centro de Curitiba, esperando o Uber pra nós ir embora. Olha a chuva. Faça o cadastro grátis. De novo. Ai, gente, de novo, miga. Para de aprontar, menino. Ai. Ele ainda fala, ai. Se afronta, hein? Quem é que esse menino aprontou? Jesus. Calma, calma. Ajuda aí. Pronto. Aí, você vai pegar de novo? Você quer se... Olha lá pra mãe. Você quer se meter na onde não? Para quer, de aprontar. Bota aqui pra mamãe ver. Bota aqui no chão pra nós ver. Gente, olha os dinheiro deles. Dindim falso. Olha o dindim. A gente vai comprar doce. Você vai comprar tudo de doce? Amanhã. Vai ficar de noite quando a gente compra. É? Ó, gente, o Miguel tá todo feliz com duas notinhas de R$ 2. E a Aninha tá só na aceitação, né, filha? Nossa, vocês são ricos, hein?